Rosemarie Muraro é uma das pessoas mais inteligentes e brilhantes desse país. Foi uma das primeiras a levantar o problema da mulher no Brasil moderno, tanto que é apontada como a patrona do feminismo no Brasil. Através de seus livros, ela combateu a ditadura, desafiou a igreja e agora prepara jovens para um novo mundo, mais difícil, que ainda está em gestação. Vamos assistir agora o Sempre um Papo com Rosemarie Muraro. Pessoa como eu, mesmo que influa indiretamente, acaba influindo diretamente porque suscita muita polêmica. Então eu queria dizer um pouco sobre a minha, meu nascimento, que vem a ser fundamental para tudo isso. Eu nasci de uma das 10 famílias mais ricas do Brasil e achei, eles tinham a ponta, todas as pontas da indústria têxtil desse país, e vinha gente de fora do Brasil, era um país na área mais importante do Brasil. Mas achei o mundo competitivo em que eles viviam tão horroroso, tão com falta de amor, que eu dizia para mim desde criancinha. Eu nasci clinicamente cega, né? Eu não vejo mais de 5%, isso desde que eu nasci. E esse mundo me desagradava profundamente. E eu achei que era um problema da minha família. Mais tarde, quando eu fiz o Sexualidade da Mulher Brasileira, vi que todas as famílias de classe dominante eram igualzinha à minha família. Então, não era um problema de família, era um problema da classe dominante. Era corrupção, era violência simbólica, era cinismo, era tudo que a classe dominante tem, sempre teve em todas as partes do mundo, né? Primeiro os seus interesses, depois os interesses dos outros, e eu queria montar um novo mundo. Então, quando meu pai morre com 15 anos, eu digo, eu vou largar isto e vou começar a construir um novo mundo. E aí eu encontrei um padrezinho magrinho que ninguém dava nada para ele. Ele se chamava Padre Helder Câmara. Padre Helder Câmara me seduziu profundamente. Eu era escolar, tinha 15 anos, e disse, ele está construindo um mundo novo. E eu segui durante 18 anos, eu trabalhei com ele de uma maneira ou de outra na Ação Católica. E a Ação Católica, ela era tão importante na Igreja do Brasil, que veio depois a ser mais importante ainda. Quando o golpe de 64 foi feito, isso tudo para introduzir a minha vida editorial. Nós éramos o centro do pânico dos militares, que não tinham pânico do Partido Comunista, coisa nenhuma. Eles tinham pânico daquele setor da igreja que aparentemente era inócuo, mas que estava levantando o povo para um novo mundo que estava em gestação, que era um mundo de solidariedade e partilha, que não se conhecia, né? E que o Kennedy estava querendo acabar com aquele auxílio às Américas. E então foi assim que se fez o golpe de 64 aqui e depois foi para os outros países latino-americanos. E assim nós trabalhamos, e nessa fase a igreja já estava com um brilho só. Foi proibido pronunciar o nome de Padre Helder, a gente tinha dominado o movimento estudantil, o movimento operário, e eu entro na editora Vozes. Nesta época eu trabalhava na parte nacional da igreja, eu entro para a editora Vozes, que estava à procura de um escritor. E na conferência dos bispos, a escritora é ela, eu era a escritora, né? Desde que eu nasci, eu escrevia em jornais estudantis, aquele negócio todo. Então, eu estava sempre no meio dessa polêmica, já muito nova. E depois disso, então, que eu entrei na... trouxe os escritos da Igreja Progressista para dentro da editora Vozes, e aquilo vendia. E a Vozes, que era uma editora assim, muito reacionária, era assim, contra os protestantes, contra o espírito moderno, era contra tudo. Em vez de criar uma ideologia positiva. Então, quando eu trouxe essa ideologia,
do pessoal de Dom Helder aquilo e de outras pessoas que começaram a rever do ponto de vista do oprimido a formação da história e do mundo. Aquilo foi uma revolução imensa. Hoje, ela veio a dar origem mais tarde à teologia da libertação, já quando eu e Leonardo Boff estávamos na editora Vozes. Eu era a editora leiga e ele era o editor religioso. Ele era o intelectual orgânico da igreja, porque estava pensando a igreja do ponto de vista dos pobres, que Dom Helder não escrevia, né? Mas ele fazia. Tanto que quando ele começou a esse trabalho, a gente dizia, ele rompeu a hegemonia da igreja, que durante 1.700 anos ela esteve a favor dos ricos, agora ele colocou a igreja a favor dos pobres. E isto Leonardo veio escrever, deu origem à teologia da libertação e à eleição desses presidentes latino-americanos, inclusive o Lula, o Evo Morales, o Rafael Correa. Veio este movimento e o Michel Foucault, eu era editora dos maiores editores, dos maiores escritores do mundo. Michel Foucault me disse que foi o maior filósofo do século XX, francês, e ele me disse, você está metida no mais importante movimento social do século XX, que é o movimento das mulheres. Você vai ver como no fim do século isso vai dar em políticas públicas e transformação do mundo, e não deu outra. Nós já temos mulheres como presidentes da República, nós já temos mulheres aqui no Brasil, que começou 10 anos antes de todo o resto da América Latina, a construir. Eu estava construindo um mundo novo. Santo Deus, eu consegui realizar na minha maturidade aquele sonho da minha infância. E era uma coisa fantástica ver. Eu brigava com Leonardo e brigava com a igreja, e ao mesmo tempo eu era aceita porque lutava pelos oprimidos e oprimidas, e brigava por causa do problema da sexualidade, do problema do aborto, que a gente já discutia naquela época, que ainda dá imensas polêmicas, e tem que ser assim até a sociedade chegar a um consenso de ver o que que ela quer. Então a gente tinha o que se chamava o carisma profético. Então os dois maiores movimentos sociais nasceram na minha mão e na mão do Leonardo Boff, que era um movimento de mulheres e o movimento da teologia de libertação, exatamente no mesmo ano, começo de 1970. E isso começou a causar as iras do Vaticano, da Cúria Romana, não do Papa, que o Papa era amigo do Leonardo e tudo, mas um movimento feminista, porque a igreja tem um pensamento doente em relação à sexualidade, a igreja católica, as igrejas em geral e a sociedade em geral, ela funciona sobre a repressão da sexualidade. E isso eu digo no meu livro dessa pequena coleção que eu estou lançando hoje, chamado História do Masculino e do Feminino, que vem desde a pré-história até o século XXI. E é então que, vendo que eu estava conseguindo reacordar o feminino, e depois que veio a democracia, depois que veio, acabou a censura, as feministas, eu ia para a televisão pôr a mão no nariz dos militares, eu não tinha problema com isso, não. Porque eu sabia que a igreja estava nas minhas costas. Depois, quando veio o movimento feminista, aí O Armando Falcão proibiu meus livros. Inclusive, eu sendo cientista, eu sou física, e o meu livro sobre ciência, chamado Automação e o Futuro do Homem, que eu fazia previsões para o futuro, que infelizmente acabaram dando certo. Aí eu estou reescrevendo por causa de Itaipu, que está financiando, está me dando de comer, muito pouca coisa, mas eu posso ficar um ano trabalhando. Isso é o céu para mim, porque eu posso pesquisar e trabalhar sem precisar ter uma dupla jornada, que é uma coisa deslumbrante. E então vai ser o meu terceiro livro, que eu espero que o Afonso lance o ano que vem com toda a pompa e circunstância, que é a edição para o século XXI da Automação e o Futuro do Homem.
Eu, quando fui expulsa da Vozes pelo Vaticano, junto com Leonardo Frei Ludovico, em 86... Conta essa história, isso é importante. Porque eles não podiam aguentar a teologia da libertação que estava tomando o mundo. Não podia aguentar o movimento de mulheres. Claro, não nasceu no Brasil, nasceu na Europa, mas o Brasil ligava o movimento de mulheres à luta de classes, e era mostrando que a construção do mundo novo tinha que ser feita com um diálogo entre homens e mulheres, não com... A luta de sexos existiu, daí a história do masculino e do feminino, né? E também o livro Educando Meninas e Meninas para um Mundo Não Violento, né? Para um Novo Mundo em Gestação, a história da mulher, tudo isso vem nessa pequena coleção. E para quem não sabe de nada a respeito, então, eu... O livro mais importante que eu editei na minha vida chamou-se O Martelo das Feiticeiras, que para mim é a continuação do Gênese, porque ele matou 9 milhões de mulheres, ele estava na banca de todos os inquisidores, ele é fonte primária da cultura ocidental, é fonte primária do pensamento científico, fonte primária do fim do pensamento mágico, religioso. Mas simplifica, o que é o Maleus Maleficarum? O Maleus Maleficarum é um livro que mostra que a mulher, pelo fato de ser mulher, ela é condenada ao inferno. Então, o inquisidor, eu vou parar em coisas que não tem nada a ver com o que eu vou falar, mas eu acho maravilhoso que seja assim. Então, o inquisidor dizia, o homem tem 3 instâncias, e isso eu tenho no livro aqui, o Textos da Fogueira, devo ter alguns exemplares, que eu peguei todas as taras sexuais dos inquisidores, botei junto sem a linguagem teológica, e deu uma coisa violentíssima. Está lá. Era escrito oficial da igreja, tinha bula papal dizendo que isso era o livro da igreja, da Idade Média. E lá ele dizia, a primeira instância é a vontade que é governada por um anjo, a segunda instância é a inteligência que é governada por Deus, e a terceira instância é o corpo que é governado por uma estrela, como a astrologia naquela época. E é pelo corpo e principalmente pelos órgãos sexuais que entra a mulher, que... Segundo a nossa sacratíssima Bíblia, tirou o homem de Deus e o fez preferir o prazer ao serviço de Deus. Então, o prazer é o que há de mais hediondo no mundo, e a mulher, por isso mesmo, ela serve a Satanás, porque o prazer vem de Satanás. Mesmo que a mulher tenha tido um único homem na vida, vocês podem ver uma fumacinha do lado da cama, que é Satanás ensinando a mulher a ter o imundo orgasmo. Isso é o que os inquisidores, Sprenger und Kramer, em 1483, publicaram ainda como um incunábulo, ainda não como um livro escrito, mas ele é o livro mais importante, uma das fontes mais importantes da cultura ocidental, porque é sobre a misoginia que a cultura ocidental toda, né, ela se baseou, ela está fundada sobre a misoginia, isto é, ela desde o começo do patriarcado, que vem com o mundo agrário, o homem faz o mundo para si mesmo, e a mulher é serva do homem, ela tendo o trabalho mais importante, que é o da procriação, e o trabalho de casa, que mantém o mundo violento, o mundo das guerras, é o mundo solidário da casa, onde a mulher vive sem ser incomodada. Eu estudo também a civilização de consumo e o porquê dela, que ela está acabando com o mundo, para que os mais ricos sejam cada vez mais ricos e os pobres fiquem cada vez mais pobres. Basta dizer a você que na última década o PIB mundial aumentou 134% e a miséria aumentou 1000%, 10 vezes mais. O PIB mundial praticamente dobrou e a miséria, quer dizer, a diferença, né,
A distância entre ricos e pobres está aumentando, principalmente com a globalização, está aumentando loucamente, principalmente, por exemplo, a África, que perdeu a luta, é um continente agonizante. Os chineses estão dando dinheiro a fundo perdido, mas eles querem os bens que estão no subsolo da África, são os diamantes, é o petróleo, são os metais, né? E é um continente que está completamente degradado porque não há conhecimento agronômico. Então, os pobres, eles sobreusam a terra, e a Wangari Maathai, que é a primeira africana, eu tenho que dizer isso a vocês também, é a primeira africana que ganhou o Prêmio Nobel da Paz, uma negra bióloga maravilhosa que plantou já 30 milhões de árvores e agora mandou dizer à ONU que vai plantar 1 bilhão de árvores na África para ver se ajuda a acabar com o aquecimento global, porque plantar árvores não acaba, mas ajuda muito, né? Se cada um de nós plantar árvore, por aquelas que a existência de cada um de nós destrói pelo menos 10 árvores. Se a gente plantasse 10 árvores para pagar o que a gente está recebendo aqui, não teríamos o aquecimento global. Então, esse movimento, que ela faz parte do Green Belt Movement, eles querem plantar no mundo 20 bilhões de árvores. Já estão plantando, começando. E é por isso que eu estou falando nesse programa, para que quem puder faça realmente o seu plantio de árvores. E compre as... Onde você comprou, Afonso? A gente... Eu sei que sempre um papo está plantando árvore. Mudas em trocas de livros, olha aí que boa ideia. E todo o nosso trabalho também das peças publicitárias e tudo mais está sendo feito em papel reciclado, já tem um tempo, a gente não usa mais papel convencional e tudo. Se mudar a cabeça, ainda é possível ter uma esperança, embora eu não acho, acho que a gente pode aumentar a esperança de vida, embora eu acho que nós sejamos um erro da criação, porque... Nós estamos vivendo a tecnologia, o efeito estufa. Ah, e uma coisa que eu não pus no meu livro, que eu estou pondo no meu livro, é a física quântica, de onde vem essa tecnologia mais avançada do século XXI. E este efeito estufa, nós estamos ainda com os gases do começo da era industrial. Nós temos gases de 300 anos atrás. Não pense que nós podemos acabar do dia para a noite com o aquecimento global. Nós estamos nas fases mais violentas. E a aceleração histórica é tão violenta que se a gente não parar esta aceleração histórica com uma outra mentalidade, não tem saída mesmo. Então, é isso que eu quis fazer com a coleção Um Novo Mundo em Gestação, educando os jovens. Os jovens, por exemplo, eles têm sobre as suas costas uma tarefa que nenhuma geração teve em 2 milhões de anos da humanidade, que é corrigir, num tempo hábil de vida, os erros de 2 milhões de anos. De milhares de gerações que os precederam, principalmente os últimos 10 mil anos e principalmente o tempo da civilização industrial, que foi o mais predador, e a segunda metade do século XX, que foi o mais poderoso da espécie humana. E outra coisa que tem que dizer, além da ressonância Schumann, é que se os polos continuam, isso já veio na Veja até. O negócio está tão sério que até uma revista popular como a Veja manda seus repórteres ao Ártico, ao Antártico, para ver que aquilo, eles estão degelando o dobro do resto do mundo. E quando degelar, quando as correntes quentes foram substituídas pelas correntes frias, o gás metano que está no fundo do mar, que é toda a substância orgânica deteriorada que está no fundo do mar, ele pode subir e aumentar enormemente essa disfunção do aquecimento global. Aí não tem saída mais. O Banco Mundial fez um estudo dizendo que nos países em que as mulheres entravam no poder, na medida em que tivesse mais mulheres no poder, havia uma correlação significativa estatística
da diminuição da corrupção e da entrada da mulher no poder. Quer dizer, a mulher tende mais a pensar no bem de todos do que o homem. E se a gente, para o fim do mundo, não estiver pensando no bem de todos, que é a solidariedade, a partilha, que ele está maravilhosamente estudando, eu acho que não temos saída. Mas se a gente conseguir ter esse espírito de colocar o bem comum em lugar do próprio bem, que é o mundo competitivo e violento, eu acho que ainda há saída. Agora, ainda bem que isso já está no geral da humanidade. O Pascal Lamy, que é diretor da OMC, diz que se não houver um colegiado de países que houvesse, sem uma nação hegemônica, em que houvesse representatividade de todos, não se acabaria com subsídios agrícolas nem da Europa, nem da União Europeia, nem dos Estados Unidos, porque não ia haver consenso, porque ia ser a lei dos mais fortes. Olha, o senhor vê aonde vai, aonde já está a necessidade de nós termos mulheres no poder com vez e voz, para que se faça uma política baseada na fome, na pobreza, vamos dizer, como fez o Lula, que eu achei muito importante, a luz para todos, que traz a modernidade para o interior, e também uma real integração dos excluídos, não tem esperança. No nosso movimento, no nosso modelo de desenvolvimento, pelas leis de Milton Friedman, de Adam Smith, é impossível, porque eles veem a humana ganância como números abstratos e impossíveis de serem superados. Isto é mentira. E é isso que a gente tem que fazer. Uma nova teoria econômica, isso está em curso, mostrando que estes números não são abstratos e são números que vêm da ganância humana. Eu fiz o que eu pude nesse, estou fazendo o que eu posso nesse livro. Cada um fazendo o que pode, eu acho que a gente chega a uma economia solidária. Eu excluo as mulheres bigodudas, né? É as mulheres, é a Margaret Thatcher, a Indira Gandhi, a Golda Meir, eu excluo essas mulheres. Mas você tem, por exemplo, uma mulher como a Gro Brundtland, que está na base do... Foi primeira-ministra da Noruega, né? Que está na base do trabalho, né, de reconstrução da natureza. Essa mulher é fantástica. Nós temos, olha, uma mulher como a Marta Suplicy, que eu conheço bem, ela esteve imune a todo esse problema de corrupção que graçou no governo PT, que é em todos os governos, mas como o Lula era um operário, era contra a classe dominante, então apareceu tudo. Eu acho maravilhoso que apareça essa corrupção toda, quero que apareça tudo, e que a gente possa realmente entrar numa sociedade não competitiva e sim colaborativa. Vai demorar muito, porque está tudo bichado pela corrupção. Então, eu acho uma maravilha que se fale de sanguessuga, mensaleiro e essas mais modernas e corrupção não sei onde, da Gautama, e vai por aí afora, eu estou achando isso deslumbrante. Um dano terrível. A ditadura fez da juventude, que era importantíssima, os movimentos estudantis eram importantíssimos, mudavam os presidentes da República. Ela tirou, ela emasculou a juventude hoje só pensa em MP3, em YouTube, e pensa no máximo em invadir a USP para seus problemas do seu umbigo e não para os grandes problemas da sociedade. A juventude se despolitizou completamente, e eu acho que é por isso que nós somos a No Future Generation. É isso que a gente deve aos militares. É como dizia o Golbery para mim. Eu conheci o Golbery do Couto e Silva. Ele dizia: eu não tenho medo de nenhuma organização piramidal, que tenha um chefe e depois vários outros. Eu tenho medo dos movimentos sociais,
porque você esmaga um, aparece outro, esmaga um, aparece outro. Poderiam ter aparecido se não houvesse essa lavagem cerebral durante 19 anos, desde que as crianças nasciam, até hoje é que eu acho que a gente pode começar a pensar numa geração mais politicamente e ecologicamente consciente. Hoje, toda a organização política tem que ter uma consciência ecológica. Nessa coleção eu tenho a história do meio ambiente também. Eu acho que sem uma educação de gênero, quer dizer, uma educação que tire, que a competitividade entre os homens, a violência que existe entre os homens, ela é fruto direto da violência do homem sobre a mulher no patriarcado, que é a primeira violência que a criança vê. Isso eu quero dizer a você. A criança vê o pai batendo na mãe, e eu posso dizer que eu vi que 66% de todas as mulheres americanas apanhavam ou apanham de maridos ou pais. Eu vi na Universidade de Brown, não, de New Hampshire, e eu vi a tabulação dessa pesquisa representativa da nação americana, aliás, caríssima, mas que mostra que a grande maioria das mulheres são vítimas ou de violência simbólica ou de violência física. E isto faz com que, desde que a criança nasça, ele aprenda que é natural, entre aspas, a violência simbólica ou a violência física. Por quê? Desde que se descobriu as ciências psicológicas a partir da psicanálise, a gente sabe que o que a criança detém no primeiro ano de vida é impossível de ser tirado por qualquer terapia. Pode melhorar, mas tirar não tira. Então, a gente, se pelos adultos não fizer um trabalho de gênero, acabando com a violência do homem sobre a mulher, jamais será erradicada a violência do homem sobre o homem. Nessa área da sociedade, tem homens muito violentos também com as mulheres, então não é um problema só econômico de miséria que a mulher apanha. Olha, eu vejo muita faxineira, quando ela é corneada por um marido, ou quando ela apanha, ela pega a vassoura e manda o vagabundo embora, porque em geral ela ganha mais que o marido, em geral nas classes populares a mulher ganha mais do que o homem, como faxineira, como diarista. E sustenta a família. E sustenta a família, não só 30, o homem, 60% né? Da classe D e A, D e E, porque 30% da família brasileira, isto é, a maioria nas classes pobres, ela tem como chefe de família uma mulher, não um homem. É o treinamento para o mundo do trabalho. Você não só dá os conhecimentos, mas é preciso você encaminhar essas crianças. Você vai fazer o quê? Com crianças e adolescentes ou com adultos? A ideia é com crianças e adolescentes. É, adultos também poderiam. É, encaminhar para que eles possam ter qualificações para entrar em cursos técnicos, universitários, porque infelizmente a escola pública agora, meu filho, que ganhou um dos primeiros lugares na UERJ, teve escola pública, que eu não tinha dinheiro. Como eu larguei a minha família, que era riquíssima, e eles queriam engolir a minha família, não podia ter ajuda deles, meus filhos foram para a escola pública. E ganharam os primeiros lugares nos concursos, que hoje tem 100 pessoas para cada, né, para cada vaga. E hoje não é assim. Então, eu acho que você tem que qualificar essas crianças para continuarem estudando, para continuarem a ter um trabalho mais qualificado e continuar influindo na sociedade. Mesmo que haja menos emprego, quanto mais conhecimento você tem, mais poder você tem. Eu só quero te dar um exemplo. Das 30 milhões de pessoas que têm AIDS no mundo, 22 milhões e meio estão na África. São pessoas analfabetas, são pessoas ainda de origem tribal, que não têm nenhum conhecimento e tem um preconceito de se você deflora uma virgem, você se cura da AIDS. Não sei se você sabe disso. Então, as mulheres mais estupradas do mundo são as africanas, por gente aidética. Isso veio na Folha de São Paulo, pelo menos eu li e recortei o artigo, que eu tenho uma pasta inteira sobre África. Então, eu acho que tudo que seja para abrir a cabeça, você está vendo como saber é poder? É você ter você mesma
essa noção que você, mexendo com a juventude e a infância, você pode mudar até a natureza do Estado. Tanto que eu descobri nos anos 60 que o homem, quando você educa um homem, ele vai depois fazer estradas, pontes, prédios, essas coisas assim. Se você educa uma mulher, ela vai ser professora, enfermeira, ela vai lidar com a cadeia das gerações. De preferência, também escolher as mulheres para terem o mesmo poder que o homem, a mesma qualificação que o homem. E é aí que eu falo em educar as crianças, meninos e meninas, para um mundo novo. É mudar. E na capinha desse livro tem um menino com uma boneca e uma menina com uma bola. Não é para trocar de gênero, mas é para dizer que eles têm que ter o mesmo tipo de educação. Eu tive, por exemplo, um filho que era uma criança que adorava brincar com boneca. Em vez de se tornar um homossexual, ele tornou um ótimo pai. Todas as culturas não capitalistas, o idoso ou a idosa eram considerados as pessoas mais importantes da comunidade, porque eles detinham a experiência e a sabedoria que vinha de uma longa vida. Quando o sistema, quando a exponencial se acelerou, você cortou a infância, que a mãe não pode mais cuidar, e o idoso. Então, a infância como objeto de violência e o idoso ou idosa como objeto de violência. Só ficam as pessoas produtivas. Isto é uma perversão terrível, porque se ouvisse a fala das pessoas mais idosas, principalmente nas classes mais pobres, a gente veria uma sabedoria acumulada que não pode se expressar, porque o idoso, ele pesa na família, né? Então, ele é posto de lado, é posto e muitas vezes abandonado, abandonada. E isso está cada vez mais grave, porque com o aumento da vida, eu costumo dizer que as pessoas estão vivendo mais do que podem, porque não têm dinheiro.